Seja bem-vinda a mais um Ponto Certo. Eu sou Silvia Moresco, da Patchwork Home. Para a aula de hoje, eu vou te mostrar como se faz um bloquinho divertido. Como eu gosto de dizer, vamos brincar com os tecidos. Ele se chama empilhe e corte. Você vai empilhar os bloquinhos de tecido e vai cortar e depois costurar tudo de novo. Vamos ver o que vai precisar? Como está chegando o próximo Natal, eu já vou usar umas cores bem natalinas, que é o meu vermelho, o verde, um amarelinho e o azul. Eu gosto de fazer um Natal bem diferente. E não uso tecidos de Natal, estampinhas de Natal. Gosto de usar vermelho, verde, amarelo e azul. Aqui eu cortei blocos de 22 centímetros, certo? Nós vamos colocar, o nome já diz, empilha e corta. Nós vamos empilhar os tecidos, um em cima do outro. E vamos passar um corte, vamos fazer um corte em qualquer direção, ok? Assim. Depois que eu fiz esse corte, eu vou separar eles. Ó. E vou juntar. Eu vou colocar esse vermelho, esse verde com amarelo, esse vermelho com verde. Vou colocar um vermelho com azul e um azul com amarelo. Agora nós vamos costurar novamente. Para obter novamente os meus bloquinhos. Eu vou costurar todos eles e já venho te mostrar como é que ficou. Eu já costurei os meus 4 blocos e já passei também. Ó, tudo passadinho e costuradinho. Ok? Eu vou novamente, eu vou empilhar todos eles, ok? Um em cima do outro, de novo. Empilhei eles todos. Dá pra ver direitinho, Natan? E vou agora cortar novamente. Eu cortei nessa posição. Agora, eu vou cortar nessa outra posição. Uma posição diferente. Aqui assim, de novo. Viram que eu não usei medida nenhuma? Fui ali, pá, cortei no meio. De novo, agora eu vou separar os meus blocos. E vou colocar um vermelho nesse aqui, um amarelo aqui. Eu tenho que cuidar para não botar as cores muito juntas. Aqui já não deu muito certo. Vamos ver. Aqui, vermelho com vermelho. Aqui, ó, vou trocar esse aqui por esse. Ok? Então, de novo, ó, eu montei os blocos e eu vou costurar de novo, dessa maneira assim. Eu vou costurar os outros blocos, vou passar a ferro novamente e já volto para te mostrar como é que ficou. Já costurei os blocos todos, já passei para ficar certinho as costuras. Olha como ficou. Cada bloco, um diferente do outro. E tu pode ver que nem a junção, tem uns que ficaram certinho, mas isso não, eu não queria, aconteceu. Eu não queria que eles ficassem perfeitinhos. E eles não ficam perfeitinhos, porque tu tá empilhando e cortando sem padrões, certo? Olha só, esse aqui eu fiz 2 cortes. Empilhei uma vez, cortei e costurei. Empilhei outra vez, cortei e costurei. Ficou assim. Nós podemos deixar assim ou continuar os cortes. Por exemplo, eu tenho um bloco aqui que eu empilhei e cortei mais vezes. Esse bloco eu fiz ele maior. Olha só como ficou diferente. E eu posso ir empilhando e cortando. Ó, esse aqui eu fiz com vários cortes, ficou diferente do outro. Aqui a gente pode usar para fazer almofada, podemos fazer frente de bolsa,
Podemos fazer manta, trilhos, o que a criatividade mandar. Espero que eu tenha passado a informação, que vocês tenham gostado. Né? É uma maneira diferente de fazer o patchwork. É uma brincadeira, é gostoso também. Deixa o joinha se gostou. Compartilha esse vídeo com outras pessoas. Dê a oportunidade de outras pessoas também aprender essa arte que a gente tanto ama. Ok? Então, um grande abraço e vejo vocês na próxima aula. Precisando de assistência técnica de celulares e computadores? Você encontrou, venha para JC Informática. Prestamos serviços há 15 anos na região de Guaíba. Ligue para 3491 1117 ou pelo WhatsApp 999019214. Ou venha nos visitar na Avenida Lupicínio Rodrigues, 268, em frente à Brigada Militar. Estamos aqui na JC Informática, no bairro Santa Rita, com a Roselane. Roselane, há quanto tempo vocês estão no mercado da informática? Há 15 anos estamos completando este ano. O que o cliente encontra vindo aqui nessa loja? Bom, assistência de computadores, celulares, smartphones, tablets, é isso que ele encontra aqui. E qual o telefone de contato de vocês, o endereço? O telefone de contato é 3491 1117 e o WhatsApp é 99019214. E o endereço é na Avenida Lupicínio Rodrigues, 268, em frente à Brigada. Quem estiver assistindo esse vídeo, vai ter algum desconto, alguma promoção para ele? Sim, quem estiver vendo este vídeo vai ter um desconto, né? É isso. É só chegar e dizer que viu o vídeo na TV Costa Doce. Isso mesmo. Pode vir que a gente dá um desconto.